Estamos fazendo um programa novo aqui. E aí, galerinha? Apresentar, meu nome é Vitor, tenho 9 anos. O Murilo, esse é meu primo. Murilo tem 4 anos. O primeiro é 3 chutes no gol. E depois é 3 chutes no gol do Murilo, beleza? Dá um like aí no canal. Vai um pouco, você. Um já foi, faltam 2.